Ei, você gosta de esporte? Sabia que agora você tem uma maneira completamente virtual de praticá-los? Você já ouviu falar no esporte virtual ou e-esporte? Não? Bom, são jogos que a plataforma te oferece que vão simular encontros esportivos ou um esporte. O esporte virtual nasceu na Coreia do Sul e vem crescendo ao redor do mundo nos últimos anos. Você sabia que a primeira competição inteiramente virtual aconteceu em 1972, na Universidade de Stanford, com o jogo Space War? A competição foi chamada de Olimpíadas Intergalácticas do Space War. O grande vencedor recebeu um ano de assinatura gratuita da revista Rolling Stones. A categoria de esporte virtual que mais cresce nos últimos anos é o automobilismo virtual, que consiste em corridas de kart inteiramente virtuais. E falando nisso, você sabia que aqui em Curitiba nós temos um grande representante do automobilismo virtual? É a F1 Brasil Clube. Eles são uma liga esportiva que traz competições e treinamentos para os corredores de kart virtual. E aliás, na semana passada nós tivemos uma competição, a primeira competição de kart virtual inteiramente feminina, em comemoração ao Dia Internacional das Mulheres, que foi na segunda passada. A corrida teve duas equipes de mais ou menos 15 mulheres e a vencedora ganhou um kit do Boticário. Ei, você gostou desse vídeo? Quer saber mais sobre esporte, cultura e economia? Fica ligado aqui no Portal Comunicai.